Oi, gente, vim fazer hoje a abertura de caixa, meu último pedido da Natura, do ciclo 4 ainda. Foi um pedido pequeno, 100%, para pronta entrega. Aproveitei as promoções que estavam lá disponíveis e eu não tinha adquirido para pronta entrega ainda, tinha adquirido só para os clientes. Então, esse pedido aqui é 100% pronta entrega. Essa aqui é uma caixa que eu adquiri lá no Empório, que inclusive fez parte do kit do Biografia Inspire do ano passado, se eu não me engano. E eu tava com o kit aqui, só que eu tava sem caixa. Então eu pedi lá no Empório, tava num precinho bem legal. Eu pedi pra montar esse kit que eu estava com ele aqui. Pedi também mais uma bolsa térmica, daquela que eu mostrei a vocês no segundo pedido do ciclo 4, que inclusive eu vendi 4 dela, que é lá do Crê Pra Ver. Eu já mostrei, por isso que eu não vou abrir. Então, se vocês quiserem ver ela aberta, vocês vão lá no meu vídeo. Acredito que seja o segundo pedido do ciclo 4, que vocês vão poder acompanhar essa bolsa lá, muito linda, que é uma bolsa térmica, uma lancheira térmica. Veio aqui também 3 fraconetes do Ecos Maracujá. Nesse pedido aqui eu pedi mais 3 kits de mamãe e bebê. Foram 3, por isso que tem aqui 3 colônias de 100ml mamãe e bebê na fragrância tradicional. Que esse kit, eu acredito que a maioria das regiões vieram, né? Eu sou da região Nordeste, esse kit veio composto pela colônia de 100ml, por uma caixa de sabonete, com 2 sabonetes em barra. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, deixa eu focar. Foram uma caixa de cada kit e 3 miniaturas da colônia também. Essa aqui é de 50ml. Então o kit é composto pela caixa de sabonete com 2, uma colônia miniatura de 50ml e uma colônia tamanho tradicional de 100ml. Tá num preço bem, bem legal. Temos aqui 3 embalagens presenteáveis, que são dos 3 kits mamãe e bebê. Pedi também 3 hidratantes do meu primeiro humor, para formar alguns kits. Esse hidratante é de 125ml. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Naquele formato bisnaguinha, embalagem econômica. Peguei também lá no Empório. Tá com a validade boa para 2022, mês 11. Então dá tempo vender, dá tempo usar. Pedi também um combo de sabonetes. Tava com preço especial. Esse aqui foi 3 fragrâncias diferentes: o lima e flor de laranjeira, o tâmara e canela e o manga rosa e o água de coco. Foram 3 caixas de sabonete. Vieram também algumas amostras. Aqui temos a amostra do castanha. Esses hidratantes são maravilhosos, são da linha Ecos, que na verdade são um hidratante que é um tratamento. Esse aqui é para quem tem problema com pele bem seca. É o meu caso, eu tô até usando. Depois eu vou fazer até um vídeo mostrando para vocês. E temos aqui também o andiroba. E veio também mais um convite, porque na verdade como esse aqui foi feito no outro cadastro, eu já tinha recebido um convite desse, que é para o evento do Dia das Mães. Em cada presente, um mundo de afetos. Então aqui já é o convite para o evento do Dia das Mães. E também veio a amostra do Tucumã. Esse aqui, o Tucumã, ele tem o poder de... Quem tem a pele muito já envelhecida pelo sol, lhe dá uma rejuvenescida na pele, uma elasticidade. Então é maravilhoso esse hidratante. Inclusive ele vai vir, né, agora tá vindo no ciclo 5 com preço promocionado. Deixa eu mostrar pra vocês. Terminei de mostrar os produtos que vieram.
A todos vocês que assistiram, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E não esquecendo a todos vocês que também estão assistindo esse vídeo e não moram aqui na minha cidade e querem me comprar, eu também vendo virtualmente, né? Eu tenho um espaço digital. Vou deixar o endereço do espaço digital aqui abaixo do vídeo para vocês poderem estar lá acompanhando todas as promoções. Esse mês está recheado de promoção lá no meu espaço digital, porque é o mês do consumidor. Então você pode estar lá verificando. Se você não conseguir fazer a sua compra, você pode estar entrando em contato, né? Que lá tem todos os meus dados, o meu e-mail, telefone, para você entrar em contato e eu te ajudar a comprar lá no meu espaço digital, certo? E a todos vocês que ainda não são inscritos no canal, não esquece de se inscrever, deixa também teu like e tchau. Até o próximo vídeo.